Tá Vamos filmar aquela hora. Tá filmando? Ó, tudo picado. Alho, já veio picado. Cebola, picadinho bem pequenininho. A salsinha, que pode ser coentro, é melhor. Pimenta, metade com semente, metade sem semente. E a castanha de caju. Dedo de moça. Pimenta, dedo de moça, segundo o Fofo. Não sei o nome desses bichos aí. É pimenta bem fraquinha, de menina. A gente coloca tudo aí. Aí, o que, que é? Sujeira da tábua da sabor. É mesmo. Ó, oh, uma pimenta ficou pra fora. Esse barulho aí no fundo, a gente coloca. É a geladeira do Nil. É, não é um avião falando, não. Ah, cara, já tem aqui. Botamos aqui o sal. Vou colocar óleo mesmo. Assim. Beleza? E depois só. Limão. Eu gosto bastante. Tem dois aqui, depois que a coisa bota mais. Fica a gosto. Limão, suco de limão. Quantos minutos deu, gente? Um minuto, vai logo. Não, tá bom já. Então, aí depois é só misturar e a gente mostra o resultado final daqui a pouco. Tchau. Tchau.